carro ficou destruído, a mureta de proteção da ponte também. Mas por incrível que pareça, seu Anaceto, que dirigia o veículo, sequer sofreu um arranhão. Eu tô bem, graças a Deus. De nada. Seu Anaceto contou que capotou o carro, um Fox preto, após ser atingido por um caminhão que estava em alta velocidade. Ele foi socorrido por Belsazar, que passava na hora do acidente. O outro amigo que estava do outro lado da pista lá, que parou também, veio com uma pedra e quebrou o vidro do carro dele. Ele também já estava tentando se livrar do cinto. E foi a hora que a gente conseguiu tirar ele dentro do carro. Esse acidente poderia ter terminado de forma bem trágica. O veículo em que seu Anaceto estava bateu numa mureta de proteção como esta aqui. E a gente percebe que desse lado já não tem. Agora, se o carro tivesse despencado, seu Anaceto cairia mais de 10 metros de altura e ficaria dentro de um rio. Eu pensei, falei, vou lá no rio. Quando ele fez isso, que voltou, que ele saiu... Obviamente que ele saiu do guarda-mão, né? Ele saiu fora da ponte, né? Saiu fora. Aqui tem a proteção. Então ele saiu da proteção. Ele desceu, eu achei que eu ia sair fora e cair lá embaixo. Mas ele desceu ainda batendo na proteção e lixando e parou lá na frente. Infelizmente seria mais uma vítima de lesões graves ou fatal, como tem havido aí, como vocês veem, né? Segundo a Polícia Rodoviária Federal, a imprudência dos motoristas é a principal causa de acidentes nas estradas. No momento em que estávamos na rodovia do contorno, percebemos que nem com a presença da PRF, os motoristas respeitam os limites de velocidade. Os motoristas não estão respeitando nem mesmo a polícia, quanto mais o cidadão comum. Então, quando tem um acidente, isso é um apelo que a Polícia Rodoviária faz para os motoristas, quando vem um acidente, reduzir suas velocidades para que não haja outros acidentes naquele local.